Hello, everybody. How are you? Are you ready to start our class? This is our sixth class, okay? And today is May 6, 2020. Okay, in this class, we are going to review the use of the three R's: reuse, reduce, and recycle, and how we can help our planet, how we can save water, save energy, and reuse some products. After that, I'm going to ask a homework to you, and you need to send it to me, okay? Good. Can you see this picture? Remember this picture from our last class? Okay, what can you see here? The planet, our planet, is it? Okay, and here, a lot of trash. Oh, waste. This trash we threw in the nature, okay? Can you see here? Cell phones, fan, CDs, calculators, keyboards, computer keyboards, okay? And they ask us, can electronics be recycled? Yes, electronic can be recycled many times, but plastics only once, okay? Look at this. Newspaper. Some materials can be recycled many times, like papers. Here, can you see a flower made of paper? Made of newspaper? Good idea, is it? And here, it's a vase. But this vase is made of the toilet paper roll. Oh, do you know what is toilet paper roll? Rolinhos de papel higiênico. Não tem aquele rolinho no final do papel higiênico, quando acaba o papel higiênico, não fica um rolinho marrom? É esse. Eles reutilizaram esses rolinhos para fazer um vasinho de plantas. So beautiful. Look at here. This is a great idea and the wall is so beautiful. They reuse plastic bottles and cans to put plants. Some plants and flowers. Good idea, is it? And beautiful, beautiful idea. Look at here. Can you reuse glass bottles? Okay, this is a glass bottle, and they paint this bottle to reuse. You can do this, okay? Look at this idea, this great idea. Can you remember what is this? Okay, it's a computer keyboard. They use the computer keyboard to make a box to put some pens or pencils. Great idea. And this one, this was amazing. I love this idea. They reuse old things to put some plants. Is it? Okay, here we have some tips for plastic waste reduction. São maneiras, são dicas de como nós podemos reutilizar ou reduzir o uso do plástico, tá? Do lixo plástico, ok? Então, ele pede para você, no number one, bring your own bag for life. Reuse bag made of paper or cloth. Você vai utilizar bolsas feitas de papel ou de tecido. Ok? Avoid excessive food packaging. Evite comprar comida que tenha várias embalagens, comidas embaladas, que venha com bandejinhas de isopor. Pack your lunch in a reusable container. Ele pede para você utilizar o seu lanchinho numa vasilhinha onde você pode utilizar várias vezes, colocar seu lanchinho de escola, tá? Numa vasilhinha. Say no to plastic straws. Diga não para canudinhos de plástico. Don't use disposable cutlery. Não use objetos descartáveis.
Carry a reusable bottle or cup. A teacher sempre usa as garrafinhas dela de alumínio, né? Porque eu saio, para onde eu vou, eu levo minhas garrafinhas de alumínio. Use glass jar for storage. Glass jar for storage. Ó, a teacher usa, eu amo essas vasilhinhas de vidro, de glass, para colocar sachezinhos de chá. Ok? I use this one. I love this. Ok? Have a home cooked meal. Home cooked meal é quando você tem refeições em casa. Quando você prepara suas refeições, ou alguém prepara para você e você come em casa. E aí, dessa forma, você diminui pedir comida, o desperdício com materiais plásticos, descartáveis, objetos que você não vai reutilizar. Ok? Now, the homework. I need you to make a video in your cell phone. In this video, you need to show me something that you do at home to help the nature. For example, you can see in your book, on page 59, exercise 3 and 4, some examples of sentence. But you need to show me objects that you or anyone in your family reuse, or something that you do to save energy or to save water. In this video, you can say only simple sentence like, here in my house, we turn off the lights when we leave the room. We turn off the faucets and we don't waste energy. We reuse plastic bottles or shopping bags or black or glass and packing. Okay? I would like to show you an example. No. Oh, yes, an example. Can you see this? Do you know what is this? This is French fries bag. French fries bottle, okay? Box. And this is, teacher, put a black paper here to put inside to keep my hair bands, okay? And my hair clips, okay? I reuse this box to put some objects inside, okay? Look at this. This is another example. Do you know this one? This is eggs packing. Eggs packing é uma embalagem de colocar ovos. What teacher did? Teacher cut this in the middle and put this object one under the other part. And teacher reused this to put my earrings, my necklace. Can you see? Okay, here, teacher makes some objects and reuse some objects to put my things. Okay, say me at least 4 things you and your family do to help the nature. You need to send me this video in my email, okay, until May 13th. Next Wednesday, is it? Do you understand? Okay, I'm going to explain in Portuguese a little bit. I know. Okay, eu vou pedir uma tarefa para vocês, tá? Nessa tarefa, eu preciso que você faça um vídeo no seu celular. Se você não tiver celular, pode pedir para o emprestado da sua mãe, do seu pai, a ajuda deles, para eles poderem te ajudar a gravar esse vídeo. Nesse vídeo, você precisa mostrar algo que você faz em casa para ajudar a natureza. Você pode dar uma olhadinha na página 59, lá tem algumas frases que pode te ajudar no exercício 3 e 4, tá? E aí vocês vão me mostrar alguns objetos que você ou alguém da sua família reutiliza. Igual a teacher fez aqui, ó. Eu usei aquelas embalagens de batatinha para colocar minhas fitinhas, certo? Usei embalagem de ovos, ok? Essas embalagens transparentes de ovos para colocar as minhas bijuterias, ok? Para deixar organizadinho. Essa embalagem de ovos eu coloco dentro da gaveta, eu abro a gaveta e consigo ver tudo que eu preciso ali. Fica tudo separadinho, ok?
Nesse vídeo, você pode usar frases simples. Você fala assim: aqui em casa, nós apagamos as luzes quando saímos da sala ou dos quartos, fechamos a torneira ao escovar os dentes, não desperdiçamos energia, reutilizamos garrafas plásticas ou objetos plásticos, sacolas de compras, reutilizamos, usamos vidro ao invés de plástico e algumas outras embalagens, tá? Frases bem simples, mas essas frases têm que ser ditas no vídeo in English, ok? Fale pelo menos quatro ações que você ou alguém da sua família costuma fazer na sua casa, tá? Tem que ser coisas que vocês realmente fazem. Economizar alguma coisa, reutilizar, não desperdiçar, tá? Você precisa enviar esse vídeo para a teacher até o dia 13 de maio, que vai ser na próxima quarta-feira, tá? Se você não tiver o celular, você pode pedir para sua mãe ou seu pai te ajudar, ok? Eles podem até gravar o vídeo para você enquanto você sai olhando pela casa, mostrando as coisas que você faz na casa. Seu pai e sua mãe fica com o celular te ajudando a gravar, ok? Então, vamos fazer alguns combinados importantes. Na hora que você for gravar esse vídeo, você tem que fazer esse vídeo em três etapas, tá? São etapas bem curtinhas que você vai organizar. Primeiro você tem que se apresentar, falar oi, se apresentar, tá? A gente colocou uma frase aqui de exemplo que você pode modificar à vontade. Hello, teacher. Here's Amanda from fifth grade A. How are you? Depois você já vai falando o que que você faz, o que que você vai fazer nesse vídeo. Teacher, I'm going to show you how I and my family help our planet. Look, here in my house, we turn off the light when we leave the room. We turn off the faucets, okay, when we brush our teeth. We don't waste energy. We reuse plastic bottles or shopping bags, okay? Esses daí são os quatro itens que você vai mostrar para a teacher. E logo em seguida, terminou de mostrar os itens, falar o que que você faz em casa para economizar, você vai fazer uma despedida, ok? Você vai falar: Okay, teacher, that's the way we are helping to save our planet. Bye-bye, see you later. Ok? Então, você terminou seu vídeo. É um vídeo bem curtinho, rapidinho, só para a teacher ver como que você está, se você está praticando mesmo em inglês, ok? Ok, vamos fazer uns combinadozinhos para você poder enviar esse vídeo, tá? Você vai me enviar esse vídeo neste e-mail aqui, ó. Tá vendo? A gente colocou ele aqui em vermelhinho, em red. Lá no e-mail, quando você abrir a página do e-mail, você vai ver assim: tem um espaço para colocar o assunto. No assunto, você vai colocar assim: vídeo do aluno tal, de tal série, o ano tal. A Titi colocou um exemplo aqui, ó. Vídeo do aluno Juan Barros, quinto ano A. É só um exemplo. Você vai colocar nesse exemplo aí, no assunto, seu nome completo, sua série e turma, tá? Por quê? Porque a teacher fez esse e-mail, ela criou esse e-mail só para receber os trabalhos dos alunos do CCJ. E a teacher tem quatro turmas do quinto ano, quatro turmas do sexto ano e três turmas do nono. Todos vão enviar neste endereço. Então eu preciso que você coloque lá seu nome completo, sua turma e sua série, para que eu não confunda os trabalhos, para que eu não coloque os trabalhos em locais diferentes, em pastas diferentes. Ok? Então, vamos lá. Você precisa me enviar até o dia 13, conforme o combinado, que vai ser na próxima quarta, tá? Pedir ajuda para os seus pais. Isso é muito legal. Então, olha só. A teacher colocou aqui também: if you have time, please watch this video from YouTube. A teacher colocou uns vídeos aqui, umas sugestões de vídeos que também vai te ajudar. Lá você vai ver como economizar energia, como economizar água. Maneiras, são frases que eles colocam lá que você pode utilizar no seu vídeo de repente, né? Ok, we finish our class from today. Ok? See you next class. Bye bye, everybody.